As pessoas começaram sentadas, confortáveis. Nós conseguimos que se levantassem todas. Cantaram do princípio ao fim, então no fim então foi fantástico quando vieram todos cá para a frente. É incrível ver que as pessoas vêm até aqui para ver um espetáculo de música portuguesa ao vivo e que, pronto, e que as consegue, como o Olavo dizia, mexer com elas, com pelo menos 3 gerações. Os filhos que se calhar ouviam os pais a tocar esta música há 10 ou há 15 anos atrás, nos CDs dos carros, nos discos ainda de vinil, nas cassetes e tal, e que ouviram aquilo quando eram pequeninos, e o Nasce Selvagem e o Circo de Feras, e agora vêm ouvir ao vivo pela primeira vez. Isso para nós também é importante para tentarmos ficar aqui mais umas décadas. Estas canções passam estas 3 gerações e cantam todos da mesma forma, com a dor e com a alegria que sentem todos da mesma forma, isso é interessante. É o que nós fazemos, é as canções. Em termos do que se toca, é um momento muito, muito especial. E hoje foi realmente uma noite muito especial. Estou a falar do que ouvi, do que toquei, depois foi um momento muito especial para todos podermos fazer estas coisas, porque as palavras são o que são, as canções que vocês conhecem e que gostam de cantar são o que são, mas tudo o resto à roda, as pequenas coisas, os solos de um, o solo do outro, participação de um, participação do outro, foram realmente especiais e isso é que deve ficar aqui hoje. Foi uma noite excepcional.